no Dia de Finados, uma data de profunda tradição. Lembramos daqueles que partiram, deixando-nos orando, meditando e recordando na terra. Neste dia especial, famílias de todas as partes se reúnem nos cemitérios para honrar a memória de seus entes queridos. No túmulo, vemos a figura solitária de alguém de joelhos, abraçado pelas preces, meditações e saudades, enquanto, nas alturas, sobre as nuvens no céu, um símbolo de amor e lembranças ergue-se para todos os que já se foram. O amor que nunca se apaga, a saudade que nunca se esvai, o inevitável destino que todos nós compartilhamos. E à medida que as famílias visitam os túmulos de seus entes queridos, o cemitério se enche de memórias, histórias e amor compartilhados. Nossas preces se elevam e nossas lembranças são eternas. No dia de finados, unimo-nos em homenagem e gratidão àqueles que agora repousam em paz. Enquanto as famílias reafirmam os laços que o tempo e a partida não podem desfazer, lembremos que aqueles que partiram continuam eternos, olhando por nós de algum lugar ao lado de Deus. Essa foi a nossa mensagem de hoje.